Ai, não faças isso. Pessoal, vocês quiserem inventar a máquina do tempo, ponham-se dentro de uma banheira com gelo. Vocês vão ver que o tempo não passa. Parece que já estou aqui há 5 minutos e passou só 1 minuto e 40. Está quase nos 5 graus. Está quase nos 5.